The girl in my trouble never fell asleep. Think both of your lives gone away, you fell for me. The same way after I ain't found. I ain't gonna lie, you got it all. Também, aí o Hulk pedalou, entrou na área, tocou! Gol! Olha o Hulk apareceu diante do goleiro, limpou daqui. Cruzamento na segunda trave, Vargas pro meio, olha o Hulk, gol!